E aí, pessoal, tudo certo? Sejam todos muito bem-vindos. Em uma noite fria e chuvosa, o atendente do posto de gasolina esfrega o chão enquanto escuta música. Do lado de fora, uma mulher aterrorizada chamada Nancy bate nas portas pedindo ajuda. Em vez de deixá-la entrar, o atendente desliga a placa de aberto e a manda embora. A mulher então corre para a cabine telefônica perto da loja e liga para a polícia. Ela explica freneticamente que seu marido e filho foram levados, mas a energia na cabine telefônica acaba e interrompe a ligação. Luzes piscam ao redor da cabine telefônica, e a mulher grita após um brilho ofuscante. Segundos depois, o atendente sai da loja e procura pela mulher. Ele caminha até onde a cabine telefônica costumava estar, mas a plataforma de cimento é tudo o que resta. O atendente assustado se vira para voltar para a loja quando a cabine telefônica cai novamente e colide com a plataforma. Algumas horas depois, o xerife Murphy chega ao posto de gasolina e encontra a carteira de Nancy nos escombros. Ele se pergunta onde ela poderia estar antes de olhar para o céu. Em um apartamento na cidade, April termina uma ligação telefônica com sua mãe enquanto arruma uma mala para o final de semana. Ela pergunta ao namorado Kyle se ele tem certeza de que quer ir com ela, e ele diz que está ansioso para relaxar depois de um semestre difícil. Então April recebe uma videochamada de seu pai, que não pode acreditar que sua mãe está fazendo April dirigir até a cabana para tirar fotos. Ele acredita que sua ex-esposa está apenas vendendo a casa para irritá-lo antes de pedir à filha que pegue algumas coisas do lugar. April faz uma lista, incluindo uma espingarda de cano duplo no porão. Alguns minutos depois, o amigo dele, Seth, chama pelo interfone de April perguntando o que está levando tanto tempo. Kyle não informou a April que convidou Seth, sua namorada Lex e a amiga de infância Melanie para a cabana. Na viagem para o destino, Seth acende um foguete dentro do carro e o dispara do teto solar. Kyle diz a ele para parar, mas Seth diz para não se preocupar porque não há mais ninguém na estrada. Minutos depois, o xerife Murphy os para e os adverte para se comportarem enquanto estiverem na cidade. O xerife os deixa partir, então o grupo segue para o seu destino. April vê a placa de venda do lado de fora da cabana e desvia o olhar sombriamente. Dentro da cabana, Melanie se lembra da última vez que estiveram lá enquanto observa seu cachorro, Rusty, correndo feliz no quintal. April e seus pais costumavam ir até lá todo verão quando ela era mais jovem. April sai pela porta para pegar sua câmera e Kyle pergunta se ela precisa de ajuda. Ela recusa e evita um beijo do namorado. Minutos depois, os amigos bebem bebidas alcoólicas e usam substâncias na piscina. Mais tarde naquele dia, o xerife Murphy investiga uma carcaça de porco em uma fazenda local. O corte em seu corpo é limpo, preciso e não se parece com um ataque de animal selvagem. De volta ao carro, o xerife Murphy olha para uma foto de sua esposa e continua a ponderar sobre os acontecimentos estranhos na cidade. Em uma trilha para caminhadas, April e Melanie levam Rusty para passear, e Melanie lhe diz para considerar levar Kyle para Nova York com ela. Ela expressa suas apreensões sobre se casar e ter filhos com seu amor de infância. De repente, Rusty late para algo nas árvores e corre para uma propriedade cercada. April e Melanie entram em uma estufa com uma plantação ilegal dentro da propriedade aparentemente abandonada. Quando estão prestes a sair, um homem usando uma máscara de gás e empunhando um machado os confunde com invasores até reconhecer April. Ele tira a máscara e se apresenta como amigo do pai de April, Travis. Dentro da casa de Travis estão armas e ferramentas de sua época como soldado no Vietnã. Ele lhes mostra uma imagem impressa de um objeto em forma de cometa capturado por suas câmeras térmicas, que ele acredita ser uma aeronave militar. Em seguida, ele despeja teorias de conspiração do governo e explica por que escolhe viver fora da rede elétrica. Mais tarde na cabana, Kyle fala com April em particular dentro do quarto, onde se ajoelha e a pede em casamento. Ela não esperava o pedido e tinha a intenção de contar a ele sobre a oferta de emprego em Nova York neste fim de semana, pensando que seria apenas eles. Ela recusa seu pedido e ele sai furioso do quarto onde seus amigos estouram champanhe e jogam confetes, esperando um resultado diferente. Na delegacia, o xerife Murphy assiste às filmagens da câmera de segurança do posto de gasolina. Ele vê Nancy na cabine telefônica, mas o vídeo está corrompido por alguns segundos antes de voltar para a filmagem da cabine telefônica desaparecida. Ele escaneia o vídeo quadro a quadro e encontra um com a cabine telefônica aparentemente flutuando no ar. Na varanda da cabana, Kyle pergunta a April por que ela recusou seu pedido. Ela explica que não acredita no casamento como Kyle acredita por causa de como seus pais se tornaram. No meio da discussão, um objeto em forma de cometa voa acima da cabana e cai a algumas centenas de metros de distância. Alguns minutos depois, os amigos dirigem em direção ao local da queda, que Kyle pensa ser um avião, mas Seth fica perplexo com seu brilho vermelho. À medida que se aproximam do local do acidente, eles descobrem uma nave espacial em forma de disco. Kyle segura um pedaço de destroço e nota o quão leve é. Lex entra em pânico e volta para o carro, mas vê pegadas na lama indo em direção às árvores, então ela alerta os outros.
De volta à cabana, os amigos se reúnem na sala de estar durante uma tempestade. Lex quer ir embora o mais rápido possível e April concorda porque as pegadas estão indo em direção à cabana. Kyle tenta fazer todos se acalmarem, mas a eletricidade acaba e eles entram em pânico. April sugere que verifiquem o disjuntor no porão. No cômodo inferior, Kyle tenta consertar o disjuntor, mas leva um choque quando a chave de fenda toca nele, criando uma faísca. Então eles ouvem Rust latindo do andar de cima, seguido por alguns segundos de silêncio. De repente, um grande estrondo assusta o grupo e Rust começa a latir novamente. April se lembra da espingarda de seu pai e a carrega. Eles ouvem um alvoroço de cima, seguido pelo gemido de Rust. Os amigos saem silenciosamente do porão e encontram a porta da frente aberta. Kyle a fecha e eles continuam verificando o resto da casa. Enquanto April fica de costas para a varanda, Kyle vê uma criatura assustadora cinza do outro lado da porta de vidro. Ela vê a expressão em seu rosto, então rapidamente se vira e atira. Do lado de fora da casa, o grupo encontra sangue preto perto da piscina e o alienígena flutuando sem vida na água rasa. Imediatamente, os amigos se afastam da cabana, mas se deparam com uma grande árvore caída na estrada. Então April, Kyle e Seth saem do carro para olhar mais de perto. Segundos depois, Kyle nota que a chuva parou, mas quando Seth volta para o carro, ele vê uma parede de chuva a poucos centímetros de seu rosto. Ele olha para o céu e de repente tudo ao seu redor é encoberto por uma luz vermelha ominosa. Eles correm de volta para o carro, mas quando Kyle liga a ignição, a eletrônica do carro explode. Momentos depois, Lex sai do carro, mas em vez de escapar, ela fica parada e olha para a fonte da luz. Acima dela, uma nave alienígena brilha um feixe de luz sobre ela. Ela flutua do chão por alguns segundos antes de ser sugada para dentro da espaçonave. Seus amigos assistem horrorizados enquanto ela desaparece e o grupo corre para salvar suas vidas na floresta. Em outro lugar, o xerife Murphy inspeciona um acampamento abandonado onde encontra uma câmera de vídeo no chão do trailer e vê o último vídeo de Nancy, seu marido, Jeffrey, e seu filho, Matt. Ele assiste a filmagens de um objeto vermelho e brilhante no céu e um feixe de luz atingindo Matt e levantando-o do chão. De repente, o xerife ouve um barulho do quarto e vai verificar. Dentro do quarto, Nancy sai de um armário e balança um bastão para o xerife, mas erra. Ela se encolhe no canto, parecendo desarrumada e traumatizada. Então ele a assegura de que não vai machucá-la. Ela diz que os alienígenas levaram Jeffrey e Matt e realizaram experimentos nos humanos abduzidos. Ela afirma que os alienígenas a seguraram e colocaram pensamentos terríveis em sua cabeça. Os amigos acabam na casa de Travis, onde Seth mostra a ele o vídeo do local do acidente e conta tudo o que aconteceu. Minutos depois, Travis conta a eles uma teoria de conspiração de longa data de que o governo tem um tratado com os extraterrestres desde o incidente de Roswell. O governo permite que alienígenas abduzam humanos se deixarem a maior parte da população da Terra em paz. Ambos os lados têm uma regra a seguir, que é não se envolver. Travis acha que April quebrou o tratado quando atirou no alienígena e que eles querem vingança. Melanie interrompe a conversa quando o sonar de Travis detecta uma espaçonave se aproximando. Depois de alguns segundos, a espaçonave desaparece do sonar. Eles pensam que a nave decolou, mas Travis diz que ela apenas pousou. De repente, toda a eletrônica explode e a energia acaba. Travis empunha uma metralhadora, ativa uma luz química e diz a eles para se moverem. O grupo carrega luzes químicas e corre pela estufa. Travis orienta April a descer um caminho de volta para a cabana, preferindo ficar e defender sua casa. Enquanto Travis volta, ele vê um círculo perfeitamente cortado da casa até a estufa. Atrás dele, um alienígena alto passa nas sombras e se esconde antes dele se virar para atirar. Ele se esconde debaixo de uma mesa e dispara quando o alienígena está em cima da mesa. Sangue negro vaza pelos buracos da bala na mesa e pinga em seu rosto. Convencido de que derrubou o alienígena, Travis rasteja para fora debaixo da mesa. Então, de repente, uma mão alienígena de quatro dedos agarra sua cabeça. No acampamento, Nancy diz ao xerife Murphy para ajudar os outros que ainda estão dentro da espaçonave. Os alienígenas a devolveram, mas centenas de pessoas ainda estão na espaçonave, algumas tendo estado lá por anos. Depois, o xerife volta para seu carro, olha um panfleto de pessoa desaparecida de sua esposa e se pergunta se alienígenas a abduziram. Na cabana, os amigos barricam a casa e vedam as janelas. Minutos depois, eles ouvem um barulho do lado de fora da porta da frente. Seth olha pelo olho mágico, mas só vê escuridão total. April olha e vê a mesma coisa até que o alienígena dá um passo para trás, e ela percebe que estiveram encarando o olho negro do alienígena. Apavorada, April dá um salto para trás em medo e diz a eles que o alienígena está bem do lado de fora da porta. A maçaneta está sendo girada do lado de fora, então Seth agarra a espingarda e a aponta para a porta. De repente, a porta se abre com força, e Seth dispara em direção à luz brilhante que invade a entrada. O xerife Murphy e o policial Mitchell dizem ao grupo para levantar as mãos. O xerife pergunta a April por que abandonaram o carro ao lado da estrada, então ela conta tudo a ele e Mitchell ri de sua história.
Alguns segundos depois, April diz que mostrará ao Murphy o alienígena na piscina. O xerife pede a ela e a Kyle para acompanhá-lo enquanto Mitchell fica com Seth e Melanie. Melanie abre um recipiente de remédios e ingere uma cápsula. Do lado de fora, o alienígena não está mais na piscina. Então eles ouvem um barulho de colisão da garagem. O xerife então diz a April e Kyle para voltarem para a casa. Dentro da garagem, Murphy vai até o sótão e acidentalmente toca em sangue alienígena. Ele encontra Rusty gemendo no chão com suas entranhas expostas. De repente, uma sombra passa rapidamente por ele e ele se vira e atira, mas ela escapa pela janela. Ele olha pela janela e vê a criatura se movendo nos galhos das árvores. No carro da polícia, Mitchell continua zombando de Seth, que está algemado no banco de trás. Murphy retorna e diz a Mitchell que April e seus amigos estão dizendo a verdade. Mitchell vê o panfleto com a esposa desaparecida de Murphy nele e diz a ele para seguir em frente após 10 anos procurando por ela. Murphy acredita que o que aconteceu com sua esposa é o que aconteceu com Lex. Quando o xerife liga os faróis, eles veem o alienígena na frente do carro. O alienígena coloca o xerife em transe e o faz atirar em Mitchell no estômago. Ele então aponta a espingarda para si mesmo e explode sua cabeça. Seth grita de medo e tenta sair do carro enquanto está coberto com o sangue do xerife. Minutos depois, April tira Seth do carro e eles retornam à cabana. Dentro da cabana, Seth explica como o alienígena controlou a mente do xerife. Ele agita a arma freneticamente e diz a Melanie e Kyle para se juntarem a ele de volta à cidade. Seth quer que April fique porque os alienígenas só a querem, mas Melanie e Kyle se recusam a deixá-la para trás. Seth é inflexível sobre escapar, então ele sai da cabana sozinho. Depois que Seth sai, a cabana começa a tremer. A luz vermelha inunda o quarto e um som alto e agudo desorienta os três amigos. Eles caem no chão, cobrindo os ouvidos que estão sangrando. Quando o som para, as tábuas do chão de repente começam a se levantar. Então eles se levantam e correm até a porta do porão. Após April e Melanie entrarem no porão, Kyle fecha a porta e reforça a mesma com um estante. Ele quer que as garotas sobrevivam, então apesar dos protestos de April, ele vai para a cozinha pegar uma faca. Ele para no meio da escada quando vê o alien entrando na cabana. Ele chama a atenção do alienígena e corre para o banheiro, onde se esconde na banheira. Enquanto isso, Seth ouve um ruído de rosnado na floresta. Ele atira sem alvo ao seu redor até ficar sem balas. De repente, um alienígena o ataca, rasgando suas roupas e cobrindo-o de arranhões. Uma luz vermelha brilhante vem de cima e ele, apavorado, se algema a um galho de árvore. Quando o feixe branco brilha sobre ele, ele desaparece, deixando seu braço pendurado no galho. No porão, April e Melanie relembram os momentos felizes que tiveram na cabana quando eram crianças. April vê o recipiente vazio de remédio sair da mão de Melanie, dizendo que ela pode ter tomado muito remédio para dormir. Melanie chora e pede desculpas a April por acabar com sua vida dessa forma para evitar ser abduzida. No banheiro, Kyle ouve passos e salta da banheira, mas está completamente sozinho. Ele olha para seu reflexo no espelho, então um braço alienígena irrompe e o agarra. No porão, April percebe que os sons da espaçonave estão ficando mais distantes. Ela sai do porão e vê a cabana destruída. A energia volta e ela encontra um anel de diamante em uma poça de sangue no chão. Quando April percebe que os alienígenas levaram Kyle, ela corre para fora gritando para a espaçonave voltar. Desesperada, April acende o fogo de artifício de Seth e aponta na direção da espaçonave enquanto chora, desejando que a levem. De repente, uma luz vermelha brilhante a envolve. Então, um feixe de luz branca a puxa para o céu. Na espaçonave, April recupera a consciência enquanto está envolta em uma teia negra pegajosa. Ela rasga a teia e se liberta das restrições. Então ela caminha até o fim do túnel e vê uma mega estrutura alienígena para onde as espaçonaves voam. Em outro lugar, Seth está preso a uma maca vertical e se contorce de dor. Um braço mecânico dispara um inseto alienígena em seu corpo. O inseto rasteja para dentro de seu umbigo e ele grita de dor. O componente então dispara lasers e queima um símbolo em seu peito. Alguns segundos depois, a maca se vira e ele ouve uma sonda giratória se aproximando de seu orifício traseiro. A sonda perfura o local do corpo e rapidamente se retira, espalhando o sangue de Seth por toda parte, encerrando a vida dele. Enquanto isso, April encontra Kyle e o ajuda a sair da teia negra. Ela chora e pede desculpas por ter recusado seu pedido e que deveria ter dito sim. Kyle finalmente acorda e eles se abraçam. O casal nota os alienígenas os observando e um aponta seu braço enquanto uma luz branca brilha ao redor deles. Momentos depois, April e Kyle acordam no meio da floresta. Eles se levantam felizes após o episódio, se dão as mãos e caminham juntos. Mais tarde, o casal ouve pessoas e veículos por perto e caminham em direção a eles. Em uma clareira, o casal vê o exército, e April pede ajuda com um sorriso no rosto. Quando April se aproxima, ela é baleada no estômago e cai no chão. Kyle tenta parar os soldados, mas ele é baleado várias vezes e cai ao lado dela. Enquanto estão deitados no chão, April entrega a Kyle o anel de diamante, e ele o coloca em seu dedo.
Então os soldados terminam o serviço e atiram neles a queima-roupa. A alguns pés de distância, um oficial militar de alta patente informa um homem de terno preto sobre o incidente da noite anterior. Ele diz que a tempestade causou a queda e que houve mínimas vítimas. No local do acidente, homens em trajes de proteção limpam os escombros enquanto cientistas mantêm um alienígena vivo dentro de uma cápsula. Enquanto isso, os soldados jogam April e Kyle em um buraco no chão e queimam seus corpos antes de enterrá-los. Em mais uma demonstração da maldade e injustiça humana contra si mesmo.